वीडियो तो नहीं बना रहे मैं कुछ बोली जा रहे हैं बकवास All the way up, baby. Ah. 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 Teraz widać, że tych uliczek jest, nie? No. Widać. Dzieci się tam wciął do przodu. That was the pillar. Planejamento nota 10. Planejamento 10. Você quer dar a volta e passar por dentro ou você quer descer ali e dar uma contornada ali? Isso que é, eu ia falar que eu passava de dentro, não sei que tá os pés. Nós guardamos todos, mas bom. Porque ali também não é fácil. Mas é mais 27 dias.
Thank you.
it away. Don't throw it. Just a bimo. I'm just gonna put this there. Place for hiking. Sorry? It's not nothing for you. Oh, okay. This is life. Hiking in the tree island to Dubrovnik. Coming all the way from on, going all the way up. Oh, it's amazing. It's a lovely day out. Yeah. Great. Amazing. वीडियो बिल्ली एंड मूसी मार के जाएगी, पता नहीं लगना कितने गई।